bateu 7 ainda na competição. E como você bem disse, né, Zébio, Peru já foi aquele Peru vice-campeão olímpico, vice-campeão mundial, mas há algum tempo a equipe está estagnada, né? O Brasil tem esse domínio amplo aí, como você falou, vai tentar o 15º título consecutivo à seleção brasileira. Tá vendo ali o treinador da seleção peruana ali também. E as equipes quase que prontas para o início da partida. Teremos depois o prosseguimento aqui do protocolo, que é a apresentação das jogadoras para o público na quadra, a apresentação da arbitragem. Jogadoras do Brasil terminando ali a fase de aquecimento. Você que acompanhou mais cedo a vitória da Argentina. Foi um resultado até surpreendente. A Argentina fazer 3-0 para cima da Colômbia. A gente esperava um jogo de pelo menos aqui 3-7-1 para alguém. É, foi bastante equilibrado. Só para corrigir, né? A equipe peruana ganhou um 7-0, sim. É, só para fazer justiça aqui. É, esperávamos um jogo mais longo, inclusive com possibilidade até do atraso do jogo brasileiro. Tamanha era a rivalidade. E aí, o equilíbrio também entre as duas equipes. Agora a Argentina foi soberana. Uma parte da Farriol, da Maia, né? O time aí com possibilidade, inclusive, de tomar o segundo lugar da Colômbia. Né? Todo mundo sabe da soberania técnica do Brasil em relação aos outros adversários. A Argentina contando com uma vitória imponente da seleção brasileira amanhã para que conquiste esse segundo lugar. E aquela historinha do Castellani chegou aqui falando que vai lutar pelo segundo lugar. Isso é história. Isso é história. Né? Não dá para acreditar nesse negócio, não. Se deixar um espacinho, a Argentina vai lutar pelo título. Perfeito, né? Zé Bio, perfeito. Brasil que venceu a Argentina. Vamos relembrar um pouquinho dessa vitória da seleção brasileira para cima da seleção argentina. Um ginásio totalmente lotado aqui. O Brasil passou pela Argentina e sem muita dificuldade. Apenas um terceiro set um pouquinho mais equilibrado. O Brasil acabou fazendo 3-0 para cima da seleção argentina. É, o Brasil sacou muito bem, né? Impôs o seu ritmo de jogo. Quando você joga com um adversário, tem ingrediente, é óbvio, tem rivalidade na América do Sul, mas quando você joga com um adversário que você sabe que tecnicamente você é superior, às vezes isso pode ser difícil de colocar em prática, né? O Brasil não, foi soberano. Kizzy teve uma atuação primorosa, foi a principal pontuadora do Brasil, né? É, muito seguro o time, mesmo quando a parcial do terceiro set foi mais equilibrada, a gente viu um Brasil muito seguro. Gostei da maneira como a Roberta vem distribuindo os dois primeiros jogos como titular, colocando todas as jogadoras para jogar, né? Deu uma distribuição bem homogênea. Thaísa foi muito bem. Agora, eu gostei também do percentual de ataque da Kizzy, uma jogadora que a gente sabe da importância dela para a sequência. Sul-Americana é uma das competições, dos compromissos que o Brasil tem nessa temporada, mas o principal objetivo é o classificatório olímpico. Jogadores ainda estão naquele aquecimento de ataque, ainda tem a fase de aquecimento de saque para finalizar essa preparação. Eu vou de novo à quadra com o repórter Sara Porto. A gente falou sobre a equipe do Peru, como já foi uma potência no voleibol mundial, mas hoje passa por um processo de renovação. É uma equipe que tem uma média de idade de pouco mais de 22 anos. A atleta mais velha tem 27 anos. Então é um momento bem diferente da seleção brasileira. Os dois times, inclusive, vão se encontrar no pré-olímpico no mês que vem, em setembro, e é justamente para esta competição, a competição mais importante do ano, que o Brasil tem se preparado. E esse campeonato sul-americano tem servido bastante para isso. No jogo contra a Argentina, o técnico José Roberto Guimarães optou por não mexer na equipe, né? Mas na estreia contra o Chile, deu rodagem às meninas, apenas não acionou a Thaísa. E hoje, contra o Peru, que é teoricamente um jogo mais fácil, ainda assim, o time estudou bastante as adversárias e foi sobre isso que eu conversei com a levantadora Roberta, que tem ido muito bem nesse sul-americano, sobre o que o Brasil não pode vacilar para hoje ter mais um jogo tranquilo. Vamos ouvi-la. É, a gente estudou bastante o time do Peru, vimos os pontos mais fortes que elas têm e acho que a gente também tem focado bastante no nosso lado, no nosso jogo, no que a gente pode ainda melhorar, alguns erros dos últimos jogos. A gente está nesse balanço de assistir o próximo jogo e também assistir os nossos jogos, o que a gente pode melhorar ainda. A gente sabe que o Peru não ganhou, mas é um time que vem jogando muito bem. Tem umas ponteiras muito boas, elas vêm atacando muito na mão de fora. Isso é um cuidado que a gente tá hoje, no jogo de hoje. Mas acho que jogo a jogo, nosso foco maior é ser um pouco melhor do que a gente foi no jogo anterior. Então a gente tá nessa balança de assistir o próximo jogo, mas também saber que a gente tem que vir jogar muito melhor do que a gente jogou no jogo passado. É a palavra da Roberta, que vem sendo a titular na posição de levantadora. Macris ainda vai se recuperando aí fisicamente.
E a gente sempre fala aqui, né? A Roberta tem um toque tão refinado, é tão bacana ver a Roberta jogar, né, Fabi? É, e tá aproveitando a oportunidade, né? Ah, como eu disse, jogando muito bem, bastante segura, foi campeã esse ano na temporada na Polônia, né? Já tá na terceira por lá. E, como eu disse, conduzindo a seleção brasileira essas boas atuações. E o interessante é que a própria tabela favorece o Brasil nesse sentido. Um primeiro jogo contra o Chile, o adversário mais fraco tecnicamente, e assim vai evoluindo, né? Para a seleção chegar nesse ritmo ideal. E eu gostei também dessa declaração, Eusébio, pensando na evolução do time, mais fechado ali em relação à exibição coletiva da seleção. Lembrando mais uma vez que o pré-olímpico feminino do vôlei vai ser disputado no Japão e o pré-olímpico masculino aqui no Brasil, no Rio de Janeiro. Seleção brasileira masculina vai jogar em casa com o apoio da sua torcida. Tem uma missão difícil, porque o grupo do Brasil no pré-olímpico masculino é muito duro, com seleções fortíssimas. E a seleção feminina vai ter que viajar bastante para conseguir essa vaga olímpica. Aí você pode se perguntar, e se não conseguir no pré-olímpico? Possivelmente o Brasil deve se classificar para os Jogos de Paris pelo ranking da Federação Internacional de Vôlei. É isso, é pouco provável que nós não estejamos lá, mas o objetivo inicial da programação é que a gente tenha essa vaga no pré-olímpico para não comprometer a programação normal das equipes. Vamos dar uma olhada na classificação depois dessa vitória da Argentina para cima da seleção colombiana. A Argentina ultrapassa a Colômbia. O Brasil 100% de aproveitamento. O Brasil jogou duas partidas e venceu as duas partidas nesse Campeonato Sul-Americano de Vôlei Feminino. A Argentina agora lidera, né? Porque já chegou a 9 pontos ali, só que fez um jogo a mais. O Brasil está na segunda colocação com 6 pontos, 2 jogos e 2 vitórias. A Colômbia com 6 pontos, 3 jogos e 2 vitórias. Peru e Chile fecham a classificação desse Campeonato Sul-Americano de Vôlei Feminino que você vem acompanhando desde o início aqui no Sport TV, com imagens ao vivo aqui do Geraldão no Recife, a capital do estado de Pernambuco. Jogadoras aí vão finalizando a fase de aquecimento. O jogo estava previsto para começar às 8:30 da noite, hora Brasília. A organização avisou que vai atrasar um pouquinho mais, uns 4 minutos a mais aí, para o início do jogo entre Brasil e Peru. E quando a galera olha a tabela ali, ó, o Brasil não perdeu, por que está? Primeiro critério é vitória. A Argentina tem 3 vitórias a mais que a seleção brasileira e o Brasil, vencendo hoje, naturalmente assume esse primeiro lugar. As jogadoras continuam aquecendo na quadra. Aquecimento já, ainda de ataque dos jogadores da seleção brasileira, né? E o Zé Roberto muito contente nesse sul-americano, né? Porque as jogadoras chegaram em ótima forma aqui na preparação para o Campeonato Sul-Americano. É ter mais tempo para treinar, né? Era o que ele queria. Um time podendo priorizar a parte física, o time podendo priorizar os treinamentos, a parte coletiva, para evoluir, né? Chegando nessa reta final aí, priorizando, né, como a gente falou aí, a questão do pré-olímpico, que é onde o Brasil tem o alvo principal da temporada. Olha, na transmissão de ontem a gente mostrou aí um vídeo bem legal, né, promovido pela Confederação Brasileira de Vôlei, né, e aquela pergunta, né, para as jogadoras, o que você seria se você não fosse jogadora de vôlei? Vamos dar uma olhada mais uma vez. Se eu não fosse jogadora de vôlei, eu seria fisioterapeuta. Cara, eu acho que eu seria uma juíza bem casca grossa, sabe, aquela bem brava. Eu acho que faz muito sentido pra mim. Seria psicóloga. Seria terapeuta. Holística. Oh, bela dupla. Isso aí, a gente ia trabalhar junto, com certeza. Ia fazer um conjunto, montar uma sociedade. Isso aí, né, Carolina? Boa! Pediatra. Tamo criança. Eu seria pedagoga ou veterinária. Se eu não fosse jogadora de vôlei, eu seria nadadora. Fazendeira. Eu seria fazendeira. Eu acho que também seria fazendeira. Legal a brincadeira com as jogadoras da seleção brasileira, né? É, muita gente revelando que seria uma profissão totalmente diferente de jogadora de vôlei. Jogadores continuam no aquecimento, eu vou de novo com informações com a nossa repórter Sara Pô. Que se não fosse repórter, seria jogadora de basquete. Ah. Já sofri, inclusive, bullying por conta disso aqui, mas eu amo vôlei também, viu, minha gente? Eu quero falar sobre esse Geraldão aqui lotado, o quanto me tem emocionado as meninas. Eu pensava que elas já estavam acostumadas, né? Sempre jogando com torcida, sempre com o apoio do público brasileiro. Mas ontem, inclusive, conversando com a Roberta no treino, ela disse que a todo jogo, toda vez que tem o hino nacional, elas ficam muito emocionadas e elas estavam precisando disso. Força da torcida, principalmente depois de uma Liga das Nações que não foi da maneira como elas estavam esperando, para chegar no pré-olímpico com força total. Então, Fabi, elas estão no
você, sentindo a emoção daqui do Geraldão, que não tem mais ingresso para amanhã também, pessoal. Muita gente falando comigo, gente, eu não tenho ingresso, não tenho para vender, não conheço ninguém, porque realmente está todo mundo abraçando a seleção brasileira feminina de vôlei, que não vinha aqui pro Recife há 30 anos, eu não era nem viva, quando a seleção brasileira veio aqui pela última vez, viu, Zé? Legal, as informações da Sara Porto, as jogadoras já estão no aquecimento de saque, né? Eu perguntei aqui pra Fabi, quanto tempo dura o aquecimento de saque, né? Não passa de um minuto. Um minutinho. Agora, Sara foi modesta, né? Jogou basquete, não, foi seleção brasileira nas categorias Sim. de base, né? Tá sendo modesta a nossa Sara aqui, mas, enfim, eu podia ter trocado de esporte, porque ela joga, parece que tem habilidade pra jogar vôlei também, viu, Zé? Mas ela é modesta, vamos deixar ela aqui como no comando das reportagens aqui no Sport TV. Posição de armador no basquete é a posição que pensa o jogo. É isso. O armador pro treinador de basquete é como se fosse levantador no vôlei. Exatamente. Ou seja, aquela posição cerebral ali que você distribui o jogo, né? A torcida começa a vibrar aqui no Geraldão, expectativa crescendo pro início de Brasil e Peru, aquecimento já terminado e já todo o protocolo aqui na quadra, apresentação das jogadoras, arbitragem, início do jogo para você que se liga no Sport TV, o Campeonato Sul-Americano de Vôlei Feminino nesta temporada 2023, está terminado o aquecimento. Apresentação aí da dupla de arbitragem. Eles se posicionam aí diante da câmera. O Gonçalo Flores é o primeiro árbitro e o Maurício Villafanhe é o segundo árbitro para Brasil e Peru. As seleções foram divulgadas em cima da hora. Chegando pro jogo, ele é Rodrigues, que é oposta. Apresentação da seleção peruana. Essa número 4 é a central Guerreiro. Também chega pro jogo. Número 13 é a levantadora titular, a Rojas. Central Montes, número 14. Ortiz é ponteira passadora, número 15. A número 18 ali, Isabela Sanches, também é ponteira passadora. A apresentação das titulares e a Patinho começa na posição de líbero, ela tem a número 10. Agora pela vibração do público, é a apresentação da seleção brasileira. Olha a vibração do público, a chamada ali da Thaís. A Thaís é titular, central, número meia dúzia. Roberta começa mais uma vez como titular, levantador número 9. Gabi também chamada a quadra número 10. Carol central número 15. Aqui Zé Oposta vai pintar na quadra número 16. E a outra ponteira passadora número 17, a Júlia Bergman, está escalada a seleção brasileira. Naime começa como titular na posição de líder. Zé, repetindo, o mesmo time que entrou em quadra contra a seleção da Argentina. Exatamente, como a gente especulava, que imaginava, né, que ele desse ritmo pro time que fez uma ótima atuação diante da seleção argentina. Jogadoras apresentadas, a arbitragem também, vamos pro início do jogo, tá aí o Zé Roberto Guimarães na imagem, treinador da seleção brasileira. Você sentindo o clima do Geraldão aqui no Recife, a vibração da torcida lotando o ginásio. Brasil e Peru, o Brasil tentando a sua terceira vitória na competição. E a regressiva aí do público para o início do jogo. Começa no saque a seleção brasileira com a Gabi. Tá valendo o primeiro set, sacou o Gabi. Rojas trabalha o levantamento, lá pra ponta, Rodrigues, toca no bloqueio, vai pra fora.
É a ponta da seleção do Peru que faz 1-0. Rodrigues é uma jogadora canhota, né? Uma das principais pontuadoras da seleção argentina. Marcação especial para ela. Rebate no bloqueio, vai para fora. Saque da Flávia Montes. Central peruana no saque. Júlia Bergman, Roberta faz o levantamento. Gabi veio na pipe. Volta para baixo, empata o Brasil, tudo igual 1-1. A repetição para você no outro ângulo, vindo do fundo ali, atacando a Gabi. Atenta ali, livre o Patinho. Saque da Carol. Bom saque da Carol. Ela não chega na levantadora. Patinho pequeno aqui para a ponta. Isabela Sanches não passa do bloqueio da Thaisa. É ponto do Brasil, segundo ponto brasileiro neste primeiro set, 2-1. Essa formação de bloqueio é muito pesada, Eusébio. Uma das duplas de bloqueio de maior potencial de alcance, enfim. A Kizzy também ajuda bastante a Thaisa, né? O Brasil já fazendo o primeiro ponto de bloqueio do jogo. Saque da Carol. Sacou Carol, Isabela Sanches. Rojas faz o levantamento, Rodrigues. Bloqueio, marcou pra cima dela, tá valendo. Isabela Sanches, deu defesa brasileira com a Gabi. Roberta, contra-ataque, Júlia Bergman no corredor, linda defesa. Patinho, ajeita o levantamento, Isabela Sanches. Linda defesa, linda Carol, mas a bola não volta, é ponto do Peru. Defesa também da Patinho, né? É uma das mais experientes dessa seleção peruana, né? Olha isso, fez um levantamento, a gente tá vendo a sequência, né? E a Sanches, que ela sim é a principal pontuadora do Peru na competição. Ela e Rodrigues são jogadores de referência. É, passa Rodrigues, tá no saque. Sacou Rodrigues, Naime, não veio bem o passe da Naime, ali bola de graça para Isabela Sanches. Terceiro ponto peruano nesse primeiro set, o Peru faz 3-2. A gente tem que ter uma atenção maior na sua linha de recepção, porque o Peru vai arriscar tudo o que pode. A única alternativa de equilibrar o jogo é tentar, de alguma forma, desestabilizar a recepção brasileira. Saque na Rodrigues. Sacou Rodrigues, Júlia Bergman, Roberta faz o levantamento, Thaisa bota para baixo, é ponto brasileiro. Tudo igual, 3-3, primeiro set de jogo. Você ligado no Sport TV acompanhando o Sul-Americano de vôlei feminino. Torcida brasileira lotando o Geraldão, todas as idades, do mais novo ao mais velho, aqui acompanhando e incentivando a seleção brasileira. Saca na 15. Sacou 15. Isabela Sanches, Rojas, Isabela Sanches, toca no bloqueio. Contra-ataque na M, trabalhou Roberta, faz o levantamento, 15, acelerou o braço, partiu atrás Ortiz, segurou Ortiz, Isabela Sanches passou, Gabi toca na bola, Roberta trabalha o levantamento, Thaisa, acelera o braço, bota para baixo, ponto brasileiro, o quarto ponto do Brasil. Agora, Zé, olha, atenção nos detalhes, olha o passe da Gabi lá no fundo, primeira defesa da Patinho, né? Tá bem no jogo ali, peruano. Bola vem de graça lá no fundo. Olha a Gabi, ó, caprichando, botando nas mãos da Roberta, que aciona mais uma vez a Thaisa. Toda atenção ali da rede peruana. Saque da 15. Ortiz. Rojas ajeita o levantamento. Guerreiro. Naime na cobertura. A bola tocou no chão. É ponto do Peru. Tudo igual, 4-4. Zé, muita gente pode perguntar, se pensar assim, ah, é um campeonato continental, não classifica para a Olimpíada, não. Classificação para a Olimpíada, existe uma competição pré-olímpica, que acontece de 16 de setembro a 24, lá no Japão. Chega para o saque na ponteira, passadora Isabela Sanches. Sacou Isabela Sanches, Gabi, passe na mão da Roberta, faz o levantamento, Júlia Berga mandou defesa. Thaisa, agora do cheque, botou para baixo, a ponto do Brasil, quinto ponto brasileiro, 5-4. Não sei se tem impressão minha, mas tem uma vibração diferente quando a Thaisa toca na bola, hein? Você tá vendo a defesa da seleção peruana? Thaisa, ó, é praticamente impossível pegar essa bola de cheque da nossa central. Saque da Júlia Bergman, o saque da Júlia, Patinho, Rojas faz o levantamento, Guerreiro, bloqueio simples da Gabi. Para fazer o sexto ponto do Brasil no primeiro set, 6-4. Brasil, Gabi, ligadaço nessa bola da China por trás, ó. Não tinha nem espaço pra gente imaginar a possibilidade de ultrapassar o bloqueio do Brasil, né? Guerreiro tava por ali. Chega pro saque, ele é Júlia Bergman. Sacou o Júlia, forçou demais, jogou pra fora. Ponto de graça pra seleção peruana, 6 Brasil, 5 Peru.
Giuseppe falando mais uma vez disso, campeonato pré-olímpico, a seleção peruana que está no grupo do Brasil, né? São duas seleções sul-americanas que compõem esse sul-americano, Peru e Argentina. Sagrada Central, Guerreiro, Júlia, passa na mão da Roberta, faz o levantamento. Thaís não derruba, mas a bola volta e volta para fora, não consegue colocar em jogo. Ortiz é o sétimo ponto do Brasil no primeiro set. Quarto da Thaís, hein? Os sete pontos brasileiros, a Thaísa botou quatro bolas no chão. 100% no ataque a Thaís. Giuseppe. Diga, Sara. E a Fabi falou sobre a vibração para a Thaísa, né? Aqui é praticamente unânime. Todo mundo que eu conversei aqui no Geraldão, todo mundo querendo ver a Thaísa, bicampeã olímpica. Olha a vibração da torcida quando ela está no centro. Sacou a Thaísa. Bom saque da Thaísa ali para cima da Isabela Sanches. Oitavo ponto brasileiro no primeiro set. 8 Brasil, 5 Peru. O Zé Roberto. Feliz demais, né? Com esse início da Thaísa individualmente, né? Thaísa que é a melhor sacadora da competição, tem 4 aces no topo. Thaísa. Sacou Thaísa. Porra, faz o levantamento. Ortiz. Não toca no bloqueio. Vai pra fora o ataque da Ortiz. Nono ponto do Brasil, 9-5. Fica com a impressão de possível desvio, mas ninguém contestou, né? Acho que a bola pega mal. Passa alto, né? Pegou ninguém não, Zé Bruno. Peruano, ele pede tempo para o jogo. Francisco Manuel Hervas Tirado é o treinador da seleção peruana, pedindo tempo ali, deu uma parada no jogo. Amanhã, a última rodada, você acompanha ao vivo no Sport TV 2, Peru e Chile, a partir de 6 da tarde e 8:30 da noite, Brasil e Colômbia. O que foi? Essa final da Roberta ali com o Zé Roberto Guimarães. Começa um saque a Thaís, tem a levantadora Rojas. Sacou Thaísa. Agora forçou demais, jogou pra fora. Muito de graça para a seleção peruana, 9 Brasil, 6 Peru. Saque da Rojas. Sacou Rojas, Júlia Bergman. Roberta faz o levantamento. Gabi gira o braço, toca no bloqueio, vai pra fora. Desce no ponto do Brasil no primeiro set, 10-6. E Roberta na simplicidade, né? O passo ficou ruim, não tinha condição de jogar com o meio, ó. Dois pés no chão, com a bola na. Pensando na precisão pra botar essa bola pra Gabi na entrada de rede. Saque da Roberta. Ficou o corredor. Ortiz, Rojas, o levantamento. Rodrigues toca no bloqueio. Ela acaba caindo a ponto da seleção peruana. 10 para o Brasil, 7 para o Peru. Começa o revezamento das líderes da seleção peruana. Patinho sai e está na quadra Esmeralda Sanches. Ortiz. Júlia Bergman, Roberta, faz o levantamento. 15. Ela tá pelo bloqueio. Vai para fora, 11º ponto brasileiro, 11-7. O principal pontuador da competição segue sendo a Amanda Conil. Mas a mais eficiente é a 15. 15, o percentual, já deu de 67% nos ataques aqui, até aqui no Sul-Americano. Saca da Gabi, 11-7. Papo da Rojas ali com a oposta dela, Rodrigues. Gabi, erro no saque da Gabi. Tem sido uma tendência da seleção brasileira. Verdade, Eusébio. Terceiro erro de saque da seleção brasileira, a Gabi veio com um saque diferente no jogo de hoje, né? Apostando num saque viagem. 11-8. Saque da Montes. Sacou Montes, Júlia Bergman, Roberta teve que correr para levantar. 15 em dificuldade. Acabou tirando demais, ele jogou para fora. 15, nono ponto do Peru, vai encostando a seleção peruana, 11-9. Não ficou colada para 15.
toquinho, na tentativa ela de explorar o bloqueio adversário, mas não toca em ninguém. Tem outro ângulo para você, a bola acabou indo para fora. Montes, Júlia recebe, Roberta faz o levantamento, Júlia Bergamo vai para o ataque da defesa da Isabela Sanches, mas a bola vai para fora, ponto do Brasil, 12º ponto. Primeiro da Júlia, né? Júlia está sendo bastante caçada pelo saque adversário, vai entregando de certa forma nas mãos da Roberta. Já passou de toque, agora fez um passe de manchete e a virada de bola na diagonal. Chega no saque ali a Carol. Sacou Carol, Ortiz recebeu, passe na mão da Rojas, faz o levantamento. Atacou Leo Rodrigues, deu defesa contra-ataque brasileiro do Roberta com Júlia Bergamo. É ponto do Brasil aproveitando mais um contra-ataque. O Roberto gosta disso aí, o sistema defensivo funcionando, bloqueio bem posicionado, volume de jogo do Brasil. Esse é o estilo, né, a maneira do Zé Roberto de dizer a seleção brasileira, que é um marco importante, completa o nosso treinador esse ano, né, 20 anos à frente da seleção feminina. 13º ponto, 13-9, sacou Carol. Rojas faz o levantamento, Isabela Sanches na diagonal para baixo, é ponto do Peru. E a Sanches é uma jogadora baixinha, né? Para os padrões internacionais, tem 1,78m, né? Tem muita habilidade também. Como ela tira do bloqueio duplo ali, Thaisa chegando nessa diagonal, ela fechando mais ainda. Saque da Rodrigues. Sacou Rodrigues. Gabi, passe na mão da Roberta, faz o levantamento. Thaisa vira o braço para fazer o 14º ponto brasileiro nesse primeiro set, 14 para o Brasil, 10 para o Peru. Sexto da Thaís, o Zé Bel, principal apontadora do jogo. Passe na mão, né, Gabi? Assume com uma responsabilidade ao lado da Anaene. Dividem ali a quadra para suavizar, digamos assim, o jogo para a Júlia Bergamo, né? Gabi botando nas mãos da Robert. Preparada para sacar ali a 15. Sacou a 15. Isabela Sanches, levantamento da Rojas. Guerreiro não derruba, linda defesa da Anaene. Parou ali a arbitragem. Apenas, o Abel, foi uma defesa espetacular da Anaene com apenas uma das mãos. Com ansiedade ali no bloqueio, acabou cometendo a infração do toque na rede. Foi a Júlia Bergamo na caída. 14 Brasil, 11 Peru, estamos no primeiro set. Isabela Sanches preparada para sacar. Sacou Sanches, forçou demais, jogou para fora. 15º ponto do Brasil, 15 para o Brasil, 11 para o Peru. Com Júlia Bergamo. Urras, levantamento Ortiz, apertado, ela consegue virar essa bola, tocou na Naime e acabou saindo, é ponto pelo ano. Naime, ela entrou, não sei se ela pensou que pudesse ser uma bola e a força, né? Ela dá um passinho pra frente, ó, toca no bloqueio e acaba encobrindo a Naime. Saca da central, Guerreiro. Sacou o Guerreiro, Naime. Roberta faz o levantamento, quis e empurrou para cima da central. Montes, é ponto do Brasil. Olha que uma largadinha, né? Essa bola bem combinada, você vê que tem um bloqueio simples apenas. A Ortiz até percebe essa largadinha, desvia do bloqueio, acaba tirando a chance da Ortiz tocar na defesa. 16 Brasil, 12 Peru, primeiro set de jogo. Thaisa, forçou a Thaisa. Teve que levantar a patinha, Ortiz buscando o corredor, joga para fora, não toca no bloqueio brasileiro. 17 para o Brasil, 12 para a seleção peruana. Ortiz está tentando fugir, né? O bloqueio está sempre bem montado, ainda mais com a recepção ruim. Tentou buscar a paralela, e isso é um bom trabalho, né, do sistema de bloqueio do Brasil. Pede atenção, olha a Carol, saque é da Thaisa. Sacou Thaisa. Isabela Sanches passou para Rojas, fez o levantamento, Ortiz não derruba, cobertura funciona, Isabela Sanches, Rojas, Ortiz, não passa do bloqueio, vira a Carol, é ponto do Brasil. 18º ponto brasileiro nesse primeiro set, 18 Brasil, 12 Peru. Essa voltou quente, Eusébio. Seguir para a diagonal para cima da Carol dessa maneira, 3º ponto de bloqueio do Brasil, 1º da Carol. Saca da Thaisa. Sacou Thaisa, bom saque. Urras faz o levantamento, veio no fundo, Isabela Sanches, deu defesa lá no fundo da Thaisa. Roberta brigou junto à rede, cobre Patinho. Urras contra-ataque, meio de rede, botou no chão ali
Almontes é ponta do Peru. Bobeada da defesa, na bola alta, largada no meio da quadra. E o melhor da Thaís é a postura dela em relação a isso, se cobrando, né? Mas, ó, bola largadinha no meio da quadra. Demorou para reagir, depois já se cobrou ali a Thaís. Conversa dos jogadores da seleção peruana. Burras. Júlia Bergman, Roberto faz o levantamento, Gabi girou o braço, bloqueia, amorteceu, lá vem contra-ataque, Rojas trabalhou para Rodrigues, por cima do bloqueio, cobre na M, Roberto contra-ataque, é brasileiro com 15, é ponto do Brasil, 19º ponto do Brasil neste primeiro set, 19-13. Quarto ponto da 15, né? Vem voando pela saída de rede, dando opção para Roberta no contra-ataque, ó. Brasil faz o apoio de bola, tinha um duplo, a paralela estava aberta, tô gostando demais da postura da 15 nesse campeonato, viu, Zé? Saque na Roberta. Rojas faz o levantamento. Rodrigues por cima do bloqueio. Naime cobre. Roberta contra-ataque. Carol botando para baixo o 20º ponto brasileiro. 20 para o Brasil, 13 para o Peru. Vem parar, né? Mais uma vez, ele pede o segundo tempo dele. Ele treinou na seleção peruana. O Francisco Manuel Ervas. Não caindo bola, a gente não pode cair, não. Tá? Não pode. Cai, cai no ponto, no bloqueio. Recuperação da largada. Batida lá na Carol, na diagonal. Tá? Thaís, já espera um pouquinho. Tá passando. Deixa a 15 ficar na bola. Toda vez que deu bloqueio duplo, tá sempre pessoal. Mantém o corredor no contra-ataque. Bloqueio duplo, vem na tela. Pode. Principalmente na reta. O Zé Belo Zé, mobilizado, né? Reclamando daquela bola, falando, ó, não pode cair. É, o Brasil sabe que o sarrafo, por exemplo, no pré-olímpico é mais alto. Por isso que o Zé tá atento a todos os detalhes. Né? Aliás, a gente está vendo a postura dele até nesse sentido, né? O Zé falando um pouco nas entrevistas, né? Pensando na evolução do time, na sequência de um ano tão atribulado, né? De competições, com pouco tempo para trabalhar o treinamento. Saque da Roberta. 20-13, sacou Roberta. Ortiz recebe, bola não chegou na levantadora. Patinho teve que empinar para Ortiz atacar. Bloqueio marca. Cobriu ali a Montes, o levantamento é para ela atacar e ela atacou para fora. Erro no ataque da central, Flávia Montes. 21º ponto do Brasil, 21 para o Brasil, 13 para a seleção peruana. Você revê ali o ataque para fora. Chega pro saco aí, Roberta. Sacou Roberta. Burras. Rodrigues empurra para cima do bloqueio. Montes cobriu. 15 passou. Tocou Ortiz. Burras. Rodrigues não passa do bloqueio brasileiro. É ponto do Brasil. 22º ponto, 22-13. Fiz um baladaço no bloqueio, Zé Bel. Primeiro toque. Na sequência se arma novamente, ó. Quarto ponto nesse fundamento. Quem pegou foi a Gabi, o segundo dentro. Entra a Tainara, sairia a 15. Saque da Roberta. Isabela Sanches, Burras faz o levantamento. Ortiz ataca no corredor. Júlia faz a defesa. Contra-ataque da Roberta. Tainara empurra por cima do bloqueio. Lá vem contra-ataque do Peru. Levantamento da Burras. Isabela Sanches cobre Tainara. Roberta contra-ataque. Júlia Bergman. Outro do Peru, essa bola da Júlia não passou. Ele não tá muito habituado a atacar essa bola por ali, né, Zé Bel? A bola ficou na fita, né? O Brasil se enrolou, não tinha muita opção, ó, porque a Tainara foi buscar essa largada. A Roberta improvisou e, como a gente vê na repetição, a bola nem passou. 22 Brasil, 14 Peru. Saque da Ortiz. Na M. Roberta faz o levantamento. Carol pelo meio de rede. 23º ponto do Brasil, 23 para o Brasil, 14 para o Peru. Um primeiro set bem tranquilo da seleção brasileira. Passe chegando com consistência. Roberto fazendo as variações no levantamento. Chega pro saque, Gabi. Sacou o Gabi. Burras faz o levantamento. Isabela Sanches. Bloqueio marca a cobertura do Ortiz. Burras com Rodrigues.
ataca no corredor, não toca no bloqueio. 24º ponto do Brasil. 24-14, o Brasil tem os 7 pontos. A tentativa é fugir do bloqueio, né? Elas vão tentando de alguma maneira ter um toquezinho que não acontece. É a postura, como eu falo, agressiva do bloqueio, Zé Du. Saque da Gabi. Forçou o saque a Gabi. Rojas faz o levantamento. Isabela Sanches deu defesa. Tainara empurrou para o outro lado. Cobriu o Patinho. Rojas levantamento. Ataque da Montes. Cobra a Montes. Tá vindo. A bola bota para baixo. Júlia Bergman para fechar o primeiro set. 25 para o Brasil. 14 para a seleção do Peru. Vibra a torcida no Geraldão. O Brasil tem 1-0 no jogo. Intervalo rapidinho. Já já as emoções do segundo set para você. Tá no Sul-Americano, tá no vôlei, tá no Sport TV. Chegou o Team Black com Apple One, na rede líder em 5G. O primeiro plano do Brasil com Apple Music, Apple TV Plus, Apple Arcade e iCloud Plus juntos, no mesmo lugar. Você ainda aproveita uma oportunidade imperdível no iPhone 14. Team Black com Apple One. Os seus favoritos juntos. A melhor qualidade na maior rede móvel do Brasil. Ever thought of having a global life? Now you can move your money and... Vem cá, podemos simplificar? Acho que eu não preciso falar inglês, né? Até porque com o Inter você pode ter uma vida global mesmo morando no Brasil. Você tem conta em dólar, cartão de débito global e converte reais em dólares direto no Super App. Ainda dá para investir lá fora e comprar passagens aéreas. Quer ter uma vida global de verdade? Baixe o Super App do Inter. Se ligado no Sport TV em todo o Brasil, acompanha as emoções do Campeonato Sul-Americano de Vôlei Feminino. O Brasil venceu o primeiro set, 25 para o Brasil, 14 para a seleção peruana. E a gente fez as contas aqui, Fabi, e é o seguinte: se o Brasil vence esse jogo por 3-0, acabou. É isso. Acabou. O Brasil é campeão sul-americano com uma rodada de antecedência. E a gente ainda se lamenta um pouco no set que perdeu para essa seleção peruana aí. Exatamente. É isso. O Brasil ganhando por 3-0, entra em quadra campeão amanhã. Acho que o caminho é esse, né? A postura do Brasil, principalmente na maneira como jogou, sufocando a seleção peruana. A tendência é que o Brasil consiga, como a gente está vendo aí na classificação, Isabel. E com o set average, né? Classificação na tela, ele, a Argentina aparece em primeiro. 4 jogos, 3 vitórias, 1 derrota. Ganhou 9, perdeu 4 sets. O Brasil até agora 2 vitórias em 2 jogos. Ganhou 7 sets, não perdeu nenhum na competição até agora. Já entra o set vencido pela seleção nesse jogo com a seleção do Peru. Aí a Gabi na imagem para você, já já o início do segundo set. A Tainara que entrou no decorrer do primeiro set. Permanece porque provavelmente para dar ritmo, né? Para todo mundo. A Kizzy fez uma. Tava bem no jogo, é mais uma troca para dar ritmo mesmo. Primeiro set muito bom da central Thaís, da Gabi também. São os dois principais destaques da primeira parcial, Zé Bel. Funcionamento sendo checado ali das duas equipes, né? Papo da Thaís ali com a Naemi, com a Júlia Bergman. A arbitragem está numa dúvida ali com relação ao posicionamento da seleção peruana. Agora sim, está tudo certo. Tem um saque no início do segundo set. A seleção do Peru vai para o saque, ele é Rojas. Flávia Montes. Agora sim, tá valendo. Vamos pro início do segundo set. Tá valendo o segundo set, sacou o Rojas.
Aparecida Rojas. Sai na frente, seleção peruana, 1-0. Primeiro ponto de saque da seleção peruana no jogo. Júlia Bergman deixou ela passar, pega a linha. Sacou o Rojas. O saque da Rojas. Roberta faz o levantamento. Carol é bloqueado. Segundo ponto da seleção do Peru, 2-0. O Peru foi a Montes, né? O Gadassi nesse primeiro tempo queimou, como a gente diz, né? Queimar significa saltar de forma antecipada, priorizar um atleta, e a gente viu a Montes fazendo isso. Saque da Rojas. Erro no saque da Rojas. Primeiro ponto do Brasil nesse segundo set, 2-1 para a seleção peruana. O Brasil venceu o primeiro por 25-14. Saque da Carol. Sacou Carol, Patinho, passe na mão da Rojas, faz o levantamento, acelerou o braço. Ave Rio, bola tá em jogo, Tainara passou, Rojas, meio de rede, Montes bota para baixo, é ponto do Peru. E veio pro segundo set com Ave Rio, né? Que não começou jogando como titular. E que entrou em todos os jogos da seleção peruana, tá muito bem, uma defesaça da Gabi, e na sequência já reclamou dessa bola largada, que é uma defesa mais mobilizada, que é o time subindo essa quebrada de ritmo, que é uma tendência adversária, já que o bloqueio do Brasil tá atuando muito bem hoje. Saque da Virril. Gabi recebeu, Roberta faz o levantamento. Tainara é bloqueada pela Isabela Sanches. Que lindo bloqueio simples. Isabela Sanches. Tainara fechou o olho dele. Quando ela viu que tinha bloqueio simples, ela imaginou, não tem ninguém aqui na diagonal. A Sanches é mais baixinha, então você tem que, não pode perder, né, a lucidez, onde você vai atacar, né? Pode vir para baixo que vai voltar. 4-1 para a seleção peruana. Gabi, Roberta, Thaísa. Acelera o braço, bota para baixo, segundo ponto do Brasil. 4 para o Peru, 2 para o Brasil. O Zé Bessu não está 100%, está muito próximo disso a exibição dos ataques da Thaísa nessa partida. Chegou para o saque da Tainara. Sacou Tainara. Isabela Sanches, Rojas faz o levantamento, Rodrigues bloqueia, amortece, cobre Miami. Contra-ataque, Roberta, levantamento, Júlia Bergman na diagonal. Bota para baixo, o terceiro ponto brasileiro, 4 para o Peru, 3 para o Brasil no segundo set. Que bola da Júlia Bergman, como ela acha essa diagonal, foi dentro dos 3 metros, né? A Sanches olha e fala assim, como é que ela conseguiu botar essa bola ali que eu tava preparada para defender? Belo ataque da Júlia Bergman. Chega pro saque, Tainara. Sacou o Tainara, dúvida, hein? Marcada a bola fora. Ninguém desafiou, ninguém reclamou, é ponto do Peru. Muito próxima linha de fato, ó. Vamos olhar. Mas foi fora. É, Flávio Montes preparada para sacar. Também saca para fora, ponto de graça para a seleção brasileira, o quarto ponto do Brasil. Chega para o saque, Júlia Bergman. Sacou Júlia, Patinho recebe, Rojas faz o levantamento lá para a ponta, Isabela Sanches por cima do bloqueio brasileiro. Sexto ponto do Peru, 6 Peru, 4 Brasil. E a Sanches é quem está tendo o melhor aproveitamento, né? Quinto ponto dela é a principal pontuadora da seleção peruana. O saque da oposta, né, Rodrigues? Pegou muito mal na bola, jogou para fora. Eu já vi o lançamento, Zé. Ele está pertinho aqui no ginásio, dá para perceber, né? O lançamento ela já tinha se equivocado. 6-5 para a seleção peruana. Saque da Thaísa. Sacou Thaísa. Rojas faz o levantamento. Guerreiro. Guerreiro consegue virar.
Sétimo ponto do Peru, 7 Peru, 5 Brasil. Zé segue falando ali do sistema defensivo, que a Gabi faz o papel dela. Ela faz o amortecimento no ataque no seu bloqueio. Amorteceu, a defesa tem que tocar nessa bola. Tem que cobrar um pouquinho mais do time brasileiro ali no fundo. Saque da Isabela Sanches. Júlia Bergman, Roberta de segunda com categoria. Sexto ponto brasileiro nesse segundo set, 7-6 para a seleção peruana. Vamos rever a categoria da Roberta. Ela foi pro saque. Isabela Sanches mal na recepção. Empata o Brasil, tudo igual, 7-7. Saque cruzado é sempre bastante difícil. É o segundo ponto de saque da seleção brasileira. Sanches tem tido um bom aproveitamento no jogo, né? Roberta tá buscando ela para tentar desestabilizar a principal jogadora adversária. Saque da Roberta. Patinho, Rujas em dificuldade, faz o levantamento, olha o bloqueio, pegando o ataque da Virril, passa à frente a seleção brasileira, oitavo ponto do Brasil, 8-7. Pela vibração, acho que foi a Carol, né? Como gosta de bloquear, foi ela mesmo que tocou a vibração na sequência, ó, saltando inclusive para comemorar, deu um soquinho lá, a nossa central, cara. Ataque da Isabela Sanches, linda defesa de Júlia Bergamo, contra-ataque. Carol toca no bloqueio, não volta mais, é ponto do Brasil. Nono ponto brasileiro, 9 Brasil, 7 Peru. Que mergulho espetacular da Júlia Bergamo, uma bola difícil, hein? Olha só, colocando nas mãos da Roberta, acionando a cara, bateu até na cabeça ali da guerreira e foi pra fora. Já acabou pedindo desculpas ali, né? Saque da Roberta. Sacou Roberta. Isabela Sanches, Rufa faz o levantamento. Virril, taca no bloqueio, vai pra fora, é ponto do Peru. 9 Brasil, 8 Peru, segundo set de jogo. Lembra você que amanhã a última rodada desse campeonato sul-americano. Você acompanha a partir de 6 da tarde Peru e Chile. 8:30 da noite, Brasil e Colômbia. Saque da central, Guerreiro. Sacou Guerreiro. Naiane recebeu. Roberto faz o levantamento. Gabi. Virando mais uma para a seleção brasileira. O décimo ponto do Brasil nesse segundo set, 10-8. Muito bem na sua virada de bola, né? Foi Deus. O que é virada de bola? Como você recebe o saque adversário, o side-out, como a gente chama mais ali no meio do jogo, né? O Brasil não está tendo nenhuma dificuldade de colocar a bola no chão ou explorar o bloqueio. Gabi Guimarães, o saque. Bom saque para cima da Virril. Rojas faz o levantamento. Virril vai pro ataque. Não segurou a onda ali a Naiane. No ponto da seleção peruana. Cuidado para a Naiane segurar essa pancada da Virril. Olha só, outro ângulo, o ataque da Virril. Tem que estar com o corpo atrás da bola. Você vai só no braço, essa bola escapa mesmo. 10-9. Rujas. Júlia Bergman. Roberta faz o levantamento. Tainara. Acelera o braço, bota no chão a Tainara, 11º ponto brasileiro, 11-9. Bela distribuição da Roberta, hein? Olha o bloqueio simples novamente a Tainara, ó. Bola mais curta, agora sim, vindo para uma diagonal, fugindo do bloqueio. Chega pro saque, Carol. 2 pontos a vantagem brasileira no segundo set. Sacou, Carol. Pra cima da Virril. Honra, só o levantamento. Virril vai para ataque por cima do bloqueio. A falha de cobertura é ponto do Peru. Olha, conhecendo intimamente, o Zé Roberto vai puxar a orelha do time depois, hein? Com essas bolas que não tem tanta potência assim, ó. No meio da quadra, e já foram algumas, o Brasil tem que estar ligado. Tinham 3 na mesma bola. Mas dá para subir, são aquelas bolas possíveis a gente colocar para cima. Sacou o Virril. Forçou demais. Bola para fora. Ponto de graça para a seleção brasileira. 12 para o Brasil, 10 para o Peru. Eusébio. Diga,
dia, Sara. A gente tem falado bastante da receptividade do pessoal pernambucano com a seleção brasileira, né? Mas tem um carinho especial que tem sido melhor recebido que todo mundo. Já eu explico quem é. Saque da Tainara. Sacou Tainara, bom saque. Rojas faz o levantamento. O ataque da Rodrigues. Voltando para baixo, ele é contra o Peru. Distribuição da Rojas para o ataque da Alcosta, ele é canhota Rodrigues. Saque da Montes. Forçado para cima da Júlia. Roberto faz o levantamento do Gabi, veio na pipe. Segurou ali o Rodrigues. Passou ao Virril, vai trabalhar o Brasil na M. Roberto faz o levantamento. Thaísa! Na China, bota para baixo, é ponto brasileiro. 13º ponto do Brasil, 13 Brasil, 11 Peru. Tá difícil pegar a Thaísa hoje. Bola vindo de contra-ataque com essa velocidade, botando todas no chão. 8º ponto da Thaísa, 7º de ataque. Rojas atacou Isabela Sanches, virando mais uma para a seleção peruana, é o 12º ponto. 13 Brasil, 12 para a seleção do Peru. O que você está revendo ali, ó? Sacou Rodrigues. Gabi, passe na mão da Roberto, faz a levantamento. Thaísa de novo. 14º ponto brasileiro, 14-12. Thaísa contando, né? Pelo andar da carruagem, como ela vive colocando essa bola para baixo. Coloquei simples ainda, muito difícil ainda marcar a Thaísa. E a Thaísa chega pro saque, a galera vai à loucura aqui, ó. Sacou Thaísa. Rojas de segunda, linda cobertura da Tainara, contra-ataque Júlia Bergman, segurou a onda, né, Rodrigues. Patinho ajeita o levantamento para o ataque da Isabela Sanches, deu contra-ataque brasileiro. Roberta trabalhou com Tainara, pancada da Tainara para cima da Patinho, é ponto do Brasil, 15º ponto brasileiro. Agora é para aplaudir a defesa, né? Primeiro a gente toca umas duas vezes, na última da Gabi, ó. Pô, nessa diagonal fechada, aparecendo quente a Tainara. Patinho toca na bola, mas é difícil. Quando a Tainara vem nessa potência aí, é difícil segurar. Saque da Thaísa. Sacou Thaísa, saiu por pouco a bola. Ponto de graça para a seleção peruana, 13º, 15-13. Chega no saque ali a Isabela. Isabela Sanches. Levantamento da Roberta para o ataque da Carol. A arbitragem está marcando o ponto para o Peru, lá fora. O próprio Zé Roberto fazendo gestual, que a bola de fato foi para fora. 14º ponto da seleção peruana. E o Costa no marcador 15-14. Fora a bola da Carol. Isabela Sanches. Júlia Bergman. Roberta faz o levantamento. Carol, agora ela acerta. Vai fazer o 16º ponto brasileiro, 16-14. Chega pro saque ali, né? Roberta, Carol conversa por ali. Sacou Roberta. Rojas, guerreiro, encarou ali o bloqueio da Gabi, conseguiu passar a central. Tem mérito da Guerreiro também, ela percebe a movimentação dos braços da Gabi, uma bola feita muito bem pela Rojas, com velocidade, ó, maior distância, ela percebe o espacinho entre a antena e a mão da Gabi, se lamenta, né, porque ela tava ali, mas deixou se explorar. Atenta ali a Tainara, o saque da Guerreiro, Júlia Bergman faz o levantamento, a Roberta, Tainara! Um pouquinho a batida, estava descendo ali a Tainara, colocou no chão, 17º ponto brasileiro. Excelente passe da Júlia Berg, mas eu acho que a Tainara esperava uma bola mais veloz. Tanto que acaba, a Roberta já fala, erro meu, bota a mão no peito assim, tipo, eu que errei. Isso é fundamental nessa comunicação o tempo inteiro da levantadora com as atacantes.
Saque da Gabi. Saque da Gabi, Rojas faz o levantamento lá pra ponta, acelera o braço do Rio, deu defesa, ela vem contra-ataque, Roberta serviu a Gabi, que veio no fundo e acertou a partida. Viva a torcida, 18º ponto brasileiro, 18-15. Tirar pra cá, treinou, tirar pra lá, quando entrou, entrou reto. Galera, porque eu não tô preocupado, o passe tá ótimo, nós temos que defender. Eu quero a defesa jogando. Tá passando no bloqueio, nós não estamos subindo. Essa é a preocupação que a gente tem que ter. Bora! Não precisa falar mais nada, né, Zé Bruno? Ele tá falando, o passe tá funcionando. Ok, tocando na bola. Eu quero mais é defesa. É o estilo de jogo do Brasil, né? Um saque, né, com as funções táticas pré-estabelecidas, o bloqueio bem montado e a defesa subindo bola. É isso que ele quer do time. Mais cobrança ali do sistema defensivo brasileiro. É o sorriso da Carol, saca da Gabi. Sacou, Gabi. Excelente saque da Gabi para cima da Isabela. Por cima do bloqueio, a Virril. Bola tocou no chão, né? Chegou um pouquinho atrasado na N. É ponto da seleção peruana, é o 16º. Na verdade, eu percebi pela expressão corporal, eu diria, da Nayane, ó, ela chega na bola, você vê que ela não reage na sequência, mas normalmente quando você toca nessa bola, você já vai chamando um outro jogador para ir tentar fazer o segundo toque. Mais uma largadinha que cai no Brasil. Nayane, Roberta, Carol não pegou em cheio, mas acabou dando certo. Ela escapou um pouquinho da mão da Carol, 19º ponto do Brasil, 19-16. É a repetição, ó, lá. Escapa. Posso te afirmar, essa é a bola mais difícil para a defesa. Está esperando uma pancada, né? Não pega em cheio na mão. É difícil reagir, né? Você tem que estar mais para trás um pouquinho, se você tomar uma bolada na cara. Saque da Carol. Virril. Dificuldade para Rojas, hein, de graça ali para Thaís, a bola de cheque. 20º ponto do Brasil no segundo set, 20 para o Brasil, 16 para o Peru. 10º ponto da Thaís, a principal pontuadora do jogo até o momento. Thaís ali com toda a sua atenção, saca da Carol. Saca no corredor, teve que correr a Rojas, faz o levantamento, inverteu para Virril, bloqueio, marcou. 21º ponto brasileiro, 21-16. Você revê ali, ó, bloqueio montado com a Júlia Bergman e com a Thaísa. De novo, jogo parado pelo treinador da seleção peruana, Francisco Manuel Erivas. Diga, Sara. Só para comentar a informação do filho da casa. Paulo Coco, que é olindense, recebeu o título de cidadão Recife. Está em casa, está comendo pão de rua, está comendo pão de macaxeira. E quem me contou foi a mãe dele, de 82 anos, dona Jacira, que hoje não está presente por aqui, mas amanhã disse que vai garantir presença para dar um cheiro na careca do filho. Eita! Bolinho de manhinha, né? É, rapaz, boa. É pão de macaxeira o negócio? Bolo de macaxeira. Bolo de macaxeira. É tipo bolo de aipim. Bolo de rolo. Ô, coisa boa. Depois eu vou citar também mais algumas celebridades do universo olímpico que Pernambuco cede. Você viu? Olha o Paulinho aí, ó. Tá em casa, literalmente. Daqui a pouco eu cito alguns nomes do esporte brasileiro, esporte olímpico brasileiro, que honra, né? Sei o quanto vocês pernambucanos têm orgulho e, aliás, vou confessar novamente, é muita gratidão por esse carinho que a gente tem recebido aqui, não só a seleção feminina, mas todo mundo envolvido aqui com o voleibol. É um povo extremamente acolhedor que tá dando um show aqui no Geraldão, Zé Dô. Legal, saca da Carol. Sacou, Carol. Rojas faz o levantamento, Virril buscou o corredor, Roberta segurou a onda, contra-ataque, Carol empinou lá pra ponta, Tainara! Bota pra baixo, é ponto brasileiro, 22º ponto do Brasil, 22-16. Vou citar alguns atletas rapidinho, Etienne Medeiros, Iane Marques, Joana Maranhão, Adriana Salazar, Pampa, nosso querido Pampa, Jaque, Dani Lins, Érica Sena, Keila Costa, Lula do vôlei de praia, e aí por aí, vão. Bom saque.
Urras faz o levantamento. Rodrigues, a marcação para cima dela é ponto do Brasil. 23º ponto brasileiro, 23 Brasil, 16 Peru. Enquanto você está revendo aí o lance, o treinador da seleção peruana processa uma alteração, ele tira a Rojas e coloca a Almeida, troca de levantadoras. Troca simples de levantadoras. Saque da Carol. Almeida faz o levantamento. Ataque da Virril, bota no chão, ele é ponto da seleção peruana, 17º. E mais uma vez a Virril entrando bem no jogo, é a principal pontuadora nos ataques da seleção peruana nesse segundo set. Preparada para sacar a ponteira Virril. Júlia Bergman, Roberta faz o levantamento, Júlia Bergman, ela recebeu e ela atacou para fazer o ponto brasileiro. 24 Brasil, 17 Peru, Brasil com 7 points. E a vibração da galera, quando você revê ali o ataque da Júlia Bergman, a vibração da torcida que vem pro jogo, né? A Rosa Maria, que é muito querida por aqui, a Matriz, em versão de 5-1. Com 7 pontos brasileiros, lá se posicionando para sacar ali a Matriz. Sacou a Matriz. Almeida faz o levantamento lá para a ponta. Isabela Sanches atrasou um pouquinho a batida para conseguir virar essa bola. Isabela Sanches, 18º ponto peruano, 24-18. Brasil com 7 points. Oitavo ponto da Sanches, né? Principal pontuadora peruana. O jogo até aqui. Saque da Flávia Montes. Sacou Montes. Matriz faz o levantamento. Rosa Maria deu defesa da Isabela. Almeida tocou na bola. Passou a Montes, contra-ataque brasileiro. Matriz faz o levantamento. Júlia Bergman. Para fechar o segundo set, 25 para o Brasil, 18 para a seleção peruana. O Brasil abre 2-0 em 48 minutos de partida até agora. Nós vamos para um rápido intervalo, já já o terceiro set para você. Tá no Sul-Americano, tá no vôlei, tá no Sport TV. Evento de atletismo do mundo vai invadir Budapeste. Os esportes da adrenalina, dos momentos históricos, da quebra de recordes, da sua tela. Mundial de Atletismo, dos dias 19 a 27, no Sport TV 2. Tá no atletismo? Tá no Sport TV. Chegou o Team Black com Apple One, na rede líder em 5G. O primeiro plano do Brasil com Apple Music, Apple TV Plus, Apple Arcade e iCloud Plus juntos, no mesmo lugar. Você ainda aproveita uma oportunidade imperdível no iPhone 14. Team Black com Apple One, os seus favoritos juntos. A melhor qualidade na maior rede móvel do Brasil. Aldão, na capital do estado de Pernambuco, Recife. Sendo feliz da vida, o Brasil a 1-7 de conquistar o título sul-americano com uma rodada de antecedência, Fabi, 2-0 para a seleção brasileira. E caminha a passos largos, né, para chegar a mais uma conquista, uma exibição até aqui de gala da seleção brasileira, né? Thaís, a principal pontuadora do jogo com 12 pontos. Brasil bem nos bloqueios, Brasil bem no volume, né? Já corrigindo um pouquinho daquela insatisfação que o Zé Roberto estava no sistema defensivo com as bolas bobas caindo.
Gostando também da Julia Bergman hoje, hein? Tá sendo testada praticamente um tempo inteiro na recepção, mas tá ligada, entregando na mão e mais do que isso, sendo eficiente também nos ataques. Aí uma das bolinhas que o Zé reclamou, mas o Brasil, ó, seguro na linha de passe. Roberta jogando praticamente com 100% do passe na mão, beirando ali 80%, né, para ser mais justa. E na sequência, a gente consegue observar, né, a variação de jogo da seleção brasileira, quando tem a possibilidade de variar. Olha aí, ó, meio fundo com a Gabi, um time muito seguro, sabe, caminhando a passos largos. A seleção peruana sabe da dificuldade do jogo de hoje, está tentando de alguma maneira arriscar no saque, mas está contando com uma atuação muito consistente, né, da recepção. O Brasil jogando e caminhando, chegando próximo a mais uma conquista, a 15ª seguida. Você acompanhou alguns lances do segundo set com o Brasil vencendo 25-18. 25-14, 25-18, o Brasil com 2 sets a 0. Aí na imagem a Natinha ali sempre se movimentando, né? Mantendo ali o aquecimento. A Natinha, vamos já pro início do terceiro set. Zé, traz uma notícia legal, galera que gosta de acompanhar aí, né, as nossas categorias de base. A seleção brasileira ganhou a segunda fase da competição, ganhou a seleção da Turquia por 3-0. Enfrenta, tem ainda competição para acontecer, mas foi uma bela vitória diante da seleção turca. Enfrenta hoje a seleção norte-americana. Brasil muito bem também. Nosso último campeonato de base, né? Que a gente tem a esperança aí de, quem sabe, subir ao pódio. Mesmo na posição do levantador, ele tirou a Rojas e agora vai iniciar o terceiro set com a Almeida mesmo. Olha só, olha que belíssima imagem, ginásio lotado, a torcida brasileira fazendo a festa, fazendo a ola aqui no Geraldão. Geraldão que hoje tem capacidade para 8.500 espectadores depois da reforma. Já chegou a ser de 15 mil a capacidade aqui, mas a gente não tinha cadeiras, era só no cimentão. Tive a oportunidade de jogar com a seleção brasileira aqui, uma das minhas estreias, né? A caravana que a gente fez aqui pro Nordeste, em 2001. É, faz tempo, sabe? Geraldão ainda não tinha essas cadeiras, né? Ginásio lotado, sempre com esse carinho que a gente reforça, né? Reitera aqui do povo pernambucano. O Zé também faz uma mudança ali, a Natinha volta. E pelo jeito a Carol também não vai voltar. A Rosa Maria está em quadra, a Gabi tem o saque. E a torcida continua fazendo a festa aqui, a ola continua, só que na parte superior agora do ginásio. Saque da Gabi. Sacou, o Gabi tá valendo o terceiro set. Virinho recebe. Vem de graça ali pra Thaís aqui, botou pra baixo a ponta. O brasileiro sai na frente, o Brasil 1-0. O Zé já vai dando rodagem, né? Botando Rosa Maria pra jogar, como você falou, Natinha aí, dando indícios de que quer que todo mundo esteja apto, botando todas elas pra sentir essa energia da quadra. Saque da Gabi. Outro bom saque da Gabi. Almeida faz o levantamento lá pra ponta. Dificuldade pra Rodrigues. Tacou para cima do bloqueio brasileiro, é ponto do Peru. Um Brasil, um Peru, estamos no terceiro set. Bom saque, Natinha, Roberta faz o levantamento, Thaísa. Acelerando o braço ali, a Thaísa botando para baixo, é ponto do Brasil. Ela ficou um pouquinho baixa, né? Mesmo assim, Thaísa botou no chão. 14º ponto, olha. Também sendo a principal pontuadora, assim, distante da segunda colocada. Ele volta com a Diana, mesmo que na rotação da Libra a Diana tava fora, né? Saque da Thaísa. Isabela Sanches, Almeida faz o levantamento, o Virinho veio do fundo, cobertura funcionou. Almeida, Isabela Sanches não passa do bloqueio. Tava ligado ali a Diana, é ponto do Brasil. Terceiro ponto brasileiro, 3-1. E a gente tá vendo, Zé, depois se a nossa equipe puder pegar, a gente tava na repetição do último lance.
vira uma Cris com uma bolsa de gelo ali também, próxima à cintura, né? Então talvez a Macris não esteja em condições de atuar também no jogo de hoje, então esteja sendo preservada. Saque da Thaísa Virril. Não se entenderam ali, Patinho e Almeida. Pois não, Sara? Na verdade, Fabi, é uma bolsa de calor, porque ela aquece, aí depois ela fica com aquela bolsa ali pra se manter aquecida a qualquer momento que precisar ser acionada. Ela tá pronta ali. Ela tá desde o primeiro jogo assim. Eu fiquei, oxe, será que ela tá machucada? Mas não é não. É uma bolsa pra que ela possa continuar aquecida. Olha, essa eu nunca vi não, hein? Agora a Thaísa saca pra fora, ponto de graça pra seleção peruana. Segundo ponto do Peru, 4-2 Brasil. Eu ia tirar uma onda, ia dizer que é novidade, coisa de quem já tá nos últimos anos pra cá, mas eu não vou ser ousada desse jeito, não. Mas o mais importante é que não tem nada, né, com a nossa levantadora, isso é o mais importante de tudo. Rodrigues, Natinha, passe na mão da Roberta, faz o levantamento. Diana não derruba, contra-ataque Almeida, levantamento para Isabela Sanches, linda defesa da Gabi. Contra-ataque Roberta, Júlia Bergman, cobre Virril. Contra-ataque peruano, levantamento para Isabela Sanches por cima do bloqueio, cobriu Roberta. Natinha trabalha o levantamento para Rosa Maria. É ponto do Brasil, o Brasil aproveita o contra-ataque. Quinto ponto brasileiro, 5 Brasil, 2 Peru. E a Rosa que também tem uma legião de fãs, né? Quando fez agora o seu primeiro ponto no jogo, a galera foi o delírio aqui. Saque da Rosa Maria. Almeida, de segunda, cobertura da Gabi, que cobertura, Roberta trabalhou, Rosa Maria no toquinho, toca na bola Guerreiro, o levantamento pro ataque da Virril, bloqueio da Diana. É ponto do Brasil, sétimo ponto brasileiro, sexto ponto brasileiro nesse terceiro set, 6-2. Olha o bloqueio da Diana aí, ó, simples. Saque da Rosa Maria. Sacou Rosa Maria. Virril recebe. Almeida faz o levantamento. Isabela Sanches. Diagonal da Isabela Sanches para fora. Não tocou em ninguém. Segundo a arbitragem, é ponto brasileiro. Sétimo ponto do Brasil, 7-2. E vai parar. Fernando vai parar. Só corrigindo aqui, né? O Francisco. Francisco Manuel Hervas, que é espanhol. O tempo que você deu, o bloqueio chegou. Olha o defesa, Gabi. Marquei o corredor da bola, ô. Não chega antes, espera pra formar o bloqueio. Principalmente levantamento e manchete. Bora. Boa, galera. Ele tá tão ligado nessa questão, Zé, que ele fala da defesa. Ele lá arrumou um jeito. Boa defesa, Gabi. Porque ele sabe que a defesa, muitas vezes, é o termômetro. Isso diz... Qual é a bolsa, a Roberta, melhor, a Macris com a bolsa de gelo que a Sara já trouxe pra gente, que não é nada demais, tá, gente? Foi uma observação que eu fiz, que eu de fato nunca tinha escutado, né? Tipo, bolsa de água quente pra se manter aquecida ali no jogo, mas bom que tá tudo bem com a nossa levantadora Macris. Saque da Rosa Maria, o Brasil é um set de vencer o Campeonato Sul-Americano. Sacou pra fora a Rosa Maria. De graça para a seleção peruana, 7-3. O Brasil vencendo por 3-0, conquista o título por antecipação. É a Virril, ponteira passadora. Ela não começou jogando, né? Começou de titular Ortiz. Erro no saque da Isabela Sanches. Oitavo ponto brasileiro no terceiro set, 8-3. Saque da Júlia Bergman. Sacou Júlia. Almeida faz o levantamento pra ninguém, né, Almeida? Ela levantou pra um ponto da quadra que ninguém apareceu pra atacar a bola. É. Uma vez, uma marcou uma bola e a levantadora levantou outra. Uma bola veio pela frente, né, a Guerreiro. E a Almeida levantou por trás. Tá em quadra agora também Priscila Darote, que já tá no saque. Torcida vibra com a entrada da Pri Darote. 9-3. Sacou o Pridaroit. Isabela Sanches, Almeida, faz o levantamento. Virril, passa de graça. Contra-ataque, Roberta para Gabi girar o braço. Toca no bloqueio, toca na patinha, ponto do Brasil.
Décimo ponto brasileiro, 10-3. E vai voltar a Rojas, né? Não entrou bem a Almeida, não. Imprecisões no levantamento, tomada de decisão. Já voltou o levantador que começou como titular, Rojas. Saque da Frida Reut. Erro no saque da Frida Reut. Quarto ponto peruano, 10-4 para a seleção brasileira. Atenção da Roberta, saque da Guerreiro. Frida Reut, Roberta faz o levantamento. Diana ataca na China Central, bota para baixo o 11º ponto brasileiro, 11-4. A Diana é aquele tipo de jogadora que tá sempre pronta. Se é para começar como titular, ela vai bem. Se é para entrar durante o jogo, ela vai bem. Aquela jogadora efetiva, né? Que o Zé Roberto sabe que pode contar. Inclusive vai jogar com o Zé na Turquia nessa próxima temporada. Revelada por ele no Barueri. Exatamente. Patinho faz o levantamento. Virril atacou para fora. Mais um erro no ataque peruano, mais um ponto de graça para a seleção brasileira, caminhando a passos largos para a conquista do título. Acho que vai ter desafio ali, mas a Isa já fez sinal de negativo. O placar nem mudou. É, mas eu acho que não toca não, Zé Bê. Para fora realmente ela foi. O desafio é para toque no bloqueio. Repetição para você tirar dúvida, não toca no braço da Thaísa. Saque da Diana. Virril. Isabela Sanches deu defesa, ela vem contra-ataque. Roberta servindo Rosa Maria, ela atacou para fora, é ponto do Peru. Quinto ponto da seleção peruana, 12 para o Brasil, 5 para o Peru. Saque da levantadora Rojas. Sacou Rojas, Gabi, passe na mão da Roberta, faz o levantamento. Thaísa foi bloqueada, não foi nada, passou da virilha. Do Brasil, tanto que a torcida não vibrou muito, foi uma jogada. Muita gente ficou na dúvida. O bloqueio foi pro lado da quadra peruana, né? Que exibição até aqui da Thaís, Zé Bê. E acabou acertando a De La Penha. De La Penha tá em quadra com a número 2. Roberta. Porra, faz o levantamento aqui pra ponta. Virgínio empurrou lá no fundo, jogou pra fora. Vai colecionando erros no ataque à seleção do Peru. E quase que a Roberta encosta nessa bola. Ela botou o braço ali, a gente vai observar. Ela botou o braço, depois ela desistiu, recolheu. E tava bem fora essa bola. 14-5. Saque da Roberta. Olha o saque da Roberta. Virril recebe. Rojas faz o levantamento. Desceu o braço para virar essa bola ali. A Rodrigues é ponto do Peru. Sexto ponto da seleção peruana, 14-6. Saque da Virril, Natinha, Roberta faz o levantamento, Thaís empurra, cobertura chega, ela vem contra o ataque Isabela Sanches, segura o Rosa Maria, Roberta levantamento, veio no fundo, Frida Reut! Vindo no ataque, colocando no chão, é ponto do Brasil, 15º ponto brasileiro, 15-6. A recepção da Natinha já tinha sido qualquer coisa, hein? A mão da Roberta. E agora esse contra-ataque. Primeiro ponto da Frida Reut, ó, vindo por esse fundo mesmo. Patinho recebeu. Rojas faz o levantamento. Veio do fundo para atacar essa bola para fora, Virril. Outro erro no ataque peruano. 16º ponto brasileiro, 16-6. 10 pontos de vantagem. Parou de novo Francisco Manuel Ervas. Vibração, alegria da Natinha comemorando a bola fora no ataque peruano. Precisa ajudar o fundo mesmo. Não, só a largada. Deixa ela no simples. A gente já posiciona. Aquela, se você dá reta, ela entra. Pegou um pouquinho mal.
recebi informações aqui, porque a gente, quem tem amigo tem tudo, né? Meus amigos mais jovens dizendo que essa bolsa que a Macri está utilizando, tem inclusive pro ombro também, né? Eu já parei de jogar faz 5 anos e a tecnologia está sempre se renovando, né? Então parece que já é algo que as meninas utilizam aí. Então, só para reiterar aqui, que além de eu estar desatualizada, né, que eu já parei de jogar faz um tempinho, tem essas tecnologias novas aí para ajudar as meninas a se manterem aquecidas. 5 anos, parece que foi ontem. Sacou, Gabi? Porras, faz o levantamento, Isabela Santos bloqueia, amortece, contra-ataque, Natinha trabalhou com Roberta, fez o levantamento, categoria na largada da Rosa Maria. 17º ponto do Brasil, 17-6. O Brasil vai caminhando para o título sul-americano. O levantamento de costas da Roberta e a largadinha da Rosa Maria, falha de cobertura na seleção do Peru. Gabi acertou uma antena ali no saque da Gabi. Ponto do Peru, 7º ponto, 17-7. A gente tá vendo essa seleção peruana hoje, né? Diferença técnica, mas a gente tem que lembrar, né? O Peru já foi, né? Inclusive já ganhou muitas vezes da seleção brasileira e sul-americana, já foi vice-campeão olímpico, vice-campeão mundial, né? Mas, de fato, estagnou aí nesses últimos investimentos, nos últimos anos. Gabi passa na mão da Roberto, faz o levantamento, Thaísa bota para baixo, 18º ponto brasileiro, 18, Brasil, 7, Peru. Você revê aí o lance, a Mayara Basso está preparada para entrar, sai a Gabi e entra a Mayara Basso. Sabe da Thaísa? Sabe da Thaísa? O levantamento aqui para a ponta, Isabela Sanches não passa do bloqueio da Rosa Maria. 19º ponto brasileiro, 19 Brasil, 7 Peru. A vibração, a comemoração da Rosa Maria. Thaísa. Porras em dificuldade, Guerreiro conseguiu virar. E tá marcando um toque na rede, me parece, da levantadora, e o segundo ato, hein? Então é ponto do Brasil, 20º ponto brasileiro, 20-7. Vamos rever aí. Toca sim. Joga na esbarra na rede, Lia Rojas. Saque da Thaísa. Sacou Thaísa. Rojas faz o levantamento pro ataque da Rodrigues, defesa da Roberta. Diana levantou, ataque da Piridarote, segurou o Patinho, toca na bola Isabela Sanches, passou a Virril, contra-ataque brasileiro, Roberta faz o levantamento pro ataque da Rosa Maria. É ponto do Brasil, Rosa Maria faz o 21º ponto brasileiro, 21-7, o Brasil a 4 pontos do título. E a Rosa, principal pontuadora dessa parcial, 5º ponto da Rosa Maria, fez o seu 4º de ataque, tem um pontinho também de bloqueio. Repetição do ataque da Rosa Maria. Saque da Thaísa. Sacou Thaísa. Ace da Thaísa, é ponto do Brasil. 22º ponto brasileiro, 22-7. 16 pontos para Thaísa, Eusébio. A principal pontuadora disparada do confronto de hoje. Faltam 3 pontos para o título sul-americano. Thaísa no saque. Porras faz o levantamento pro ataque da Rodrigues por cima do bloqueio. Cobertura funcionou, tocou na bola Roberta. Dificuldade para Rosa Maria. Tá em jogo. Thaís ajeitou o levantamento para Pindarancha atacar. Deu defesa da Patinho. Porras faz o levantamento. Virril veio do fundo, veio na pipe. É ponto do Peru. 8º ponto peruano. 22 Brasil, 8 Peru. E só pra gente ter uma noção, né, dessa queda de rendimento da seleção peruana. A última Olimpíada que a seleção disputou foi no ano 2000. O último Mundial em 2010. Quando eu falei daquela geração que ganhou, né? A gente lembra bem, né? Rosa Garcia, que jogou aqui no Brasil, Natália Mala, Cecília Tite, Gabriela Pérez, enfim. A gente fala daquele time, né? Aquele grande time dos anos 80. Saque da Munhoz, Mayara Basso recebeu, Roberta faz o levantamento, Pindarot! Vira mais uma, 23º ponto brasileiro, 23-8, a 2 pontos do título, a seleção do Brasil. A 2 pontos do 23º título sul-americano, 15º seguido.
Rosa Maria. Sacou Rosa. Urras faz o levantamento. Isabela Sanches, defesa da Maiara Abasso. Natinha ajeita o levantamento pro ataque da Priedoroit. Patinho toca na bola, Rojas trabalha o contra-ataque, Guerreiro ataca para fora. Jogou para fora Guerreiro, 24º ponto do Brasil. Brasil chega ao ponto do título sul-americano. Torcida de pé aqui no Geraldão, esperando aí o ponto final. O ataque para fora da Guerreiro. Saque da Rosa Maria. 24-8. Toda a atenção da seleção peruana. Sacou a Rosa Maria, sacou para fora. 24 Brasil, 9 Peru. Brasil com várias oportunidades para definir. Leve Rio aí, a Roberta, com muita atenção ainda. O saque. A Isabela Sanches. Sacou a Isabela Sanches. Priedoroit, Roberta faz o levantamento. Diana deu defesa. Contra-ataque, Rojas empinou para Virgil, toca no bloqueio, cobre Isabela Sanches. Rojas com Guerreiro, toca na bola Diana. Natinha, contra-ataque, pode acabar. Priedoroit deu defesa e voltou para fora. O Brasil, pela 23ª vez na história, campeão sul-americano. Festa da torcida aqui no Recife, a comemoração das jogadoras da seleção brasileira, conquistando o 15º título seguido do Campeonato Sul-Americano de Vôlei Feminino. O Brasil é campeão com uma rodada de antecedência. 3-0 para cima da seleção peruana. Fabi, mais uma vez o Brasil conquista o título na América do Sul. E com muita propriedade, né, Zé? Uma exibição, mais uma, de gala. Foram três jogos, três partidas onde o Brasil jogou. O que tinha que fazer? Não deu chance em nenhum momento, né? Zé Roberto Guimarães, inclusive, mexeu nas suas jogadoras e o time manteve, né? Seu padrão de jogo, uma exibição daquelas da Thaísa, né? Um bom jogo, por exemplo, da Rosa Maria, que veio do banco, própria Carol, Diana, que entra, enfim, uma exibição do time brasileiro para mostrar, né? Demonstrar essa hegemonia que a gente tem aqui no continente. O Brasil jogando com seriedade, sabendo o seu compromisso nesse sul-americano, Zé Bom. Olha a torcida fazendo uma grande festa aqui no Geraldão. Seleção brasileira conquistando mais uma vez o título sul-americano, 23º título, 15º seguido. E a Sara tá aí, ó, esperando alguém para conversar com ela, porque a comemoração continuou na quadra, Sara Pô. Mas Thaísa já tá chegando por aqui, ela que foi o grande destaque dessa partida, né? Thaísa, parabéns pelo seu pentacampeonato, por mais esse título do Brasil no sul-americano. Três jogos consistentes, com a energia da torcida, era disso que vocês estavam precisando. Acho que estava precisando ganhar essa cara de time e que pouco a pouco a gente veio, eu acredito que cada jogo melhor. Essa energia também que está fluindo dentro de quadra, vindo também da arquibancada, ajudou muito. Da gente ganhar essa, retomar essa confiança, entender que a gente tem um time forte, que a gente pode muito mais. Mas ainda tem um jogo muito importante amanhã. E que, óbvio que a gente está feliz que com o título, mas a gente quer sair daqui com todas as vitórias. Porque é importante para a nossa caminhada. Obrigada a todo mundo aí que torceu pra caramba, que tá assistindo, torcendo muito. Mas ainda tem mais um jogo pela frente. Não saímos ainda completamente satisfeitos, porque precisa ganhar amanhã. Muito obrigada. Eu vou tentar aqui falar com o Carol também, que já tá chegando. Que eu sei que essa semana foi aniversário da mãe dela, ficou de longe. Então aproveite, já mande um cheiro pra sua mãe. E eu queria que você falasse um pouco sobre como você saiu daqui do Recife. Se era o que vocês estavam esperando, se vai chegar o Brasil com essa energia daqui no pré-olímpico, parabéns. Muito bom. Bom, primeiro, feliz aniversário, mamãe. Te amo, muito obrigada por tudo. E sim, nós estamos muito felizes, né? Principalmente com essa vitória de hoje. Sabemos que ainda temos a Colômbia amanhã, né? Que vai ser um jogo muito interessante pra gente também, pra buscar essa consistência que nós queremos como time. Nós estamos muito felizes de jogar aqui em Recife, com essa torcida maravilhosa, energia maravilhosa, como super, super bem recebidos aqui, né? Então a gente só tem a agradecer. Mas claro que ainda tem o jogo de amanhã, né? Nós queremos muito essa vitória, sair daqui com um time ainda com 4 vitórias. Você
vocês já vão praticamente emendar, né, nessa preparação para o pré-olímpico. Como é que vocês estão, assim, fisicamente, de mente? Como é que vai ser essa correria toda para chegar 100% lá? É, depois do Vianel, né, a gente teve aí um tempinho de folga, já uma preparação boa também em Saquarema. A gente sabia que esses jogos aqui seriam super importantes para esse nosso pré-olímpico lá, vão ser 7 jogos em 9 dias, né, então é bem pesado, mas nós estamos preparando bem. Acho que o time está super bem também, uma energia muito boa para a gente chegar lá e classificar para a Olimpíadas, que é o nosso sonho. Muito obrigada, Carol. Parabéns pelo time. Vamos dar uma olhada como ficou a classificação. Amigo. Agora com o Brasil já campeão, né, com uma rodada de antecedência. O Brasil pula para a primeira colocação. O Brasil não perdeu nenhum set na competição até agora. Jogou 9 sets e ganhou todos. E assume a liderança e não pode mais ser alcançado. Tá ali, ó. Você tá vendo ali, ó. 7 average. O Brasil chega a 9 pontos, a Argentina também já tem 9. A Argentina não joga mais, por isso que o Brasil já é campeão. A Colômbia pode até chegar a 9 pontos, mas aí o Brasil terminaria ali com 9-3 contra 9-4 da Argentina, né, e 9-4 da Colômbia. Ou seja, o Brasil já é campeão sul-americano com esse resultado de 3-7-0 no dia de hoje. Roberto falando para o público na quadra, né, enquanto você está vendo aí a classificação, a festa das jogadoras da seleção brasileira aqui na quadra do Ginásio Geraldão. E a Argentina vai torcer demais pro Brasil, né? Por conta disso, ela mantém o segundo lugar, pódio que ela não conquista já há algum tempo. Essa imagem da festa da torcida aqui, amanhã estaremos de volta com a rodada dupla a partir de 6 da tarde, você acompanha aqui no Sport TV 2 Peru e Chile. 8:30 da noite tem Brasil e Colômbia. Agradeço a você que esteve conosco até agora na hashtag Vôlei no Sport TV. A Sara Porto nas reportagens, a Fabi aqui nos comentários. Obrigado pelo carinho, pela audiência, pela atenção. Um forte abraço a todos e até o próximo encontro. Tá no coração, tá no vôlei, tá no Sport TV.